Boa tarde, pessoal. Hoje, dia 30 de outubro de 2014, são 17h10. Estamos aqui no estado do Rio de Janeiro, na rodovia Presidente Dutra, descendo a conhecida e famosinha Serra das Araras, uma serra bastante sinuosa. Depois de ter dois pneus estourados, esses recapes importados aí é uma porcaria. Tive que trocar dois pneus. Na verdade, troquei um só, porque só tinha um step ali. Botei o outro do step do cavalo. Descer a Serra das Araras aqui, estado do Rio de Janeiro. Devagarinho. Ela é muito cheia de curvas, tem que estar abrindo. Acidente, porque tem muito sinuosa.
baixa aí pra poder fazer a curva. Senão você sobe com a roda da carreta em cima da...